Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre os cartões que te dão acesso às salas VIPs do programa Lounge Key Pro EdPass. Exatamente isso. Quais cartões no Brasil me dão acesso às salas VIPs? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Tudo bom? Giancarlo Goiânia. Há um tempo atrás eu falei para você que assim que meu cartão Black Merit e o Limit Visa e Master chegasse, eu faria um vídeo e mandaria aí pro canal. Abraço para você, abraço aos membros, abraço para toda a galera que participa das lives aí. Galera, vira membro aí, vale a pena, dá uma olhada. Antes de ser membro, galera, eu tinha esses cartões aqui e agora eles estão aposentados, sabe por quê? Dá uma olhadinha aí, ó. As dois ali, ó, meus três queridinhos, meu Black Merit e meus dois Unlimited, Visa e o Master. Abraço pra todos aí, ó. Você sabia que os principais cartões de alta renda do Brasil te dão acesso a salas VIPs de graça? Exatamente isso. Pode ser que você tenha um dos cartões de alta renda na sua mão e não sabe que tem acesso à sala VIP de graça nos aeroportos. Exatamente isso. Nacional e internacional. Dependendo do seu banco, do emissor do cartão, você tem direito às salas VIPs do programa Lounge Key, do Priority Pass, exatamente isso, como também todos os cartões da Mastercard Black, emitido por qualquer emissor, te dá direito à sala VIP Mastercard Black 1 e Mastercard Black 2 em Guarulhos, totalmente grátis. Vamos conhecer então as salas VIPs que o seu emissor te dá direito com benefícios às salas VIP. O portador do cartão titular ou adicional, acesso gratuito mediante a apresentação do cartão no momento da entrada na sala. O acompanhante, limite máximo de 3 pessoas por cartão, R$130 por pessoa. Os portadores do cartão Mastercard Black emitido fora do Brasil, você vai pagar US$32 por acesso ao programa Lounge Key. Dependentes diretos do portador do cartão até 12 anos, a entrada é grátis. Cartões similares a Mastercard Black World, Mastercard World Elite, também vão pagar US$32 por acesso. Lembrando que você pode ir lá até 3 acompanhantes, mas cada um vai pagar US$32. Agora, quem tem o cartão Mastercard Black adicionais e até 12 anos, não pagam nada entrando na sala VIP da Mastercard Black no terminal 3, sala VIP 1 e sala VIP Express da Mastercard Black. Os horários eu vou deixar aqui embaixo do vídeo junto com o link também desta sala, tá ok? Vamos conhecer agora as salas dos outros programas. Veja! Começando pelo Bradesco, então dá uma olhadinha aí junto a esse trabalho maravilhoso aí que o nosso amigo Jean Farias fez para nós aí, levantou todas as informações junto aí às operações dos bancos e agora veja a matéria como ficou. O cartão American Express normal do Bradesco, aquele plástico, você não tem nenhum acesso ao Priority Pass, nem ao Lounge Key, tampouco ao Diners Club. Mas tem acessos ilimitados junto ao Lounge Bradesco. E também algumas salas Centurion com esse cartão. Já o cartão versão Metal American Express The Platinum Card te dá 2 acessos de cortesia junto ao programa Priority Pass. Já para o Lounge Key, Diners Club não te dá nenhum acesso aos Lounge Bradesco, é ilimitado, e alguns acessos ao Lounge do Centurion Card. Já o cartão Visa Infinity do Bradesco não te dá nenhum acesso ao Priority Pass, te dá 4 acessos cortesias por ano junto ao Lounge Key e nenhum acesso às demais salas. Já o cartão Visa Eterno de Metal do Bradesco, tanto para o público Top Tier como para o público Private, acessos ilimitados junto à sala VIP do programa Lounge Key, Lounge em Bradescos ilimitados e também Espaço Parcerias Bradesco. Já o cartão Smiles Visa Infinity Bradesco não te dá nenhum acesso junto às salas VIPs do Priority Pass, tampouco ao Diners, tampouco também aos Lounge Bradesco, mas te dá acesso ilimitado ao Premium aos Lounge Go e 2 acessos por ano junto ao Lounge Key. Já os cartões Diners Club, Elo Diners, o novo cartão, acessos ilimitados junto ao Lounge Key,
acessos ilimitados junto ao Diners Club International e também junto ao Bradesco Lounge. Acesso ilimitado junto à sala VIP Advantage em Congonhas. Já o cartão Elo Nankin não te dá nenhum acesso ao Priority Pass, te dá acessos ao Lounge Key mediante a compra de passagem com este cartão. Diners Club também não te dá acesso e aos Lounge Bradesco ele te dá acesso. Já na sala VIP Advantage também daria acesso para você ilimitado com este cartão. Já o Mastercard Black do Bradesco não te dá acesso nenhum a nenhuma sala VIP, no entanto, ele te daria acesso à sala VIP da Mastercard Black 1 e Express da Mastercard no aeroporto de Guarulhos. O cartão pessoa jurídica, o Gold Card, ele te daria acesso apenas ao Lounge Bradesco e algumas salas parceiras Bradesco. Já o cartão American Express, The Platinum Card, pessoa jurídica, te daria acessos aos Lounge Bradesco e também às salas Centurion Card, algumas. Já o cartão Visa Infinity Empresarial Corporativo do Bradesco, ilimitado ao Priority Pass. Já o cartão Mastercard Black Corporativo também te daria acesso ilimitado junto ao programa Lounge Key e também a sala VIP 1 e sala VIP 2 da Mastercard Black em Guarulhos. Já o Elo Diners Club Corporativo te daria acesso apenas às salas Advantage em Congonhas. Já o cartão Corporativo Diners Club te daria acesso ilimitado ao Lounge Key, ao Diners Club e também às salas Advantage em Congonhas. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Vocês viram aí todos os cartões Bradesco com acesso, agora vamos ao Santander. Veja, o cartão Santander Unlimited Mastercard Black daria acessos ilimitados ao Lounge Key e também à sala VIP Mastercard Black 1, Espaço Express da Mastercard Black em Guarulhos. Já o Visa Infinity Unlimited daria acesso apenas ao Lounge Key ilimitado. Já o cartão Unique Mastercard Black te daria acesso apenas à sala VIP da Mastercard Black 1 e Mastercard Black 2 em Guarulhos. Já o Unique Visa Infinity te daria dois acessos cortesias por ano junto à sala VIP do programa Lounge Key. Já o Smiles só daria acesso à sala VIP Lounge Premium Gold. Já o cartão Advantage Mastercard Black, quatro acessos cortesia por ano junto ao programa Lounge Key e também à sala VIP da Mastercard Black. Já o cartão Visa Infinity Decolar, dois acessos cortesia por ano junto à sala VIP do Lounge Key. Agora chegou a vez do Banco do Brasil, veja! O cartão do Banco do Brasil Pessoa Física Mastercard Black apenas à sala VIP da Mastercard Black 1 e 2. Já o cartão Visa Infinity do BB te daria dois acessos cortesia por ano. Já o Elo Diners ilimitado ao Lounge Key, ilimitado às salas Diners Club e também ilimitado à Advantage em Congonhas. Já o cartão Ourocard Elo Nankin, apenas a sala VIP Advantage ilimitado e também comprando passagem com esse cartão, acesso também ao Lounge Key. Já o Visa Infinity do EB, dois acessos cortesia por ano ao Lounge Key e acesso ilimitado ao Premium Lounge da Gol. Já o cartão Visa Altos do BB Metal, Visa Infinity, acesso ilimitado junto ao programa Lounge Key. Chegou a vez então da Caixa Econômica Federal, veja! Já o cartão Mastercard Black da Caixa, dois acessos cortesia ao Lounge Key e acesso ilimitado junto à sala VIP Mastercard Black 1 e 2. Visa Infinity da Caixa, dois acessos cortesia ao Lounge Key. Elo Nankin, comprando passagem com esse cartão, acesso à sala VIP do Lounge Key e acesso ilimitado à Advantage. Já o cartão Diners Club, o novo cartão, o Off-White ou o Black, teria acesso ilimitado junto ao Lounge Key, ao Diners Club e à sala VIP Advantage em Congonhas. Lembrando que você pode baixar os aplicativos da Mastercard Airport, Lounge Key, Priority Pass,
Diners Club junto à sua loja de aplicativos, Apple Store e Google Play. Agora chegou a vez dos cartões do Itaú, Itaú Card Veja. Já o cartão Mastercard Black do Itaú te daria acesso aos lounge do Personalité e Sala VIP Mastercard Black 1 e 2. Espaço Personalité são espaços que você vai encontrar em alguns shoppings exclusivos para clientes Personalité e Private. Usando o cartão você tem acesso a esses espaços. Fazer um cowork nesses espaços também pode, junto às salas especiais aí dentro de shoppings que o Personalité tem do Itaú com os seus clientes, tá certo? Já o cartão Visa Infinity do Itaú teria 10 acessos cortesia ao Lounge Key para clientes Private e acesso limitado ao espaço Lounge do Personalité. Já o cartão Personalité Mastercard Black, acesso aos Lounges e Sala VIP Mastercard Black 1 e 2. Visa Infinity Personalité, 2 acessos cortesia por ano junto ao Lounge Key e espaços Personalité em Shopping. Já o cartão Visa Infinity Latam Pass, 2 acessos cortesia também junto aos lounge do Lounge Key, também ao espaço Itaú e também salas Latam Pass. Já o cartão Visa Infinity Itaú Personalité Signature, apenas aos lounge Personalité. Já o cartão Platinum do Personalité, também acessos aos lounge Personalité. O cartão Azul Visa Infinity, 2 acessos cortesia junto ao Lounge Key, sala Latitude em Congonhas também e espaços de viagem e também sala VIP azul em Viracopos e também as salas VIPs internacionais em Campinas junto ao cartão Tudo Azul. Já o cartão Mastercard Black Latam Pass, também a sala VIP Mastercard Black 1 e Mastercard Black 2 em Guarulhos e espaço também sala VIP Latam Pass. Já o cartão corporativo Latam Pass, 2 acessos por ano junto ao Lounge Key espaço Latam Pass. Já o cartão Itaú Uniclass Mastercard Black, apenas as salas VIPs da Mastercard Black 1 e 2. E o Visa Infinity Uniclass, nenhum acesso. Chegou a vez agora do Banco de Brasília, BRB, Veja. Já o cartão BRB segue as regras para o Mastercard Black do Flamengo, Stock Car, OAB, OAB Distrito Federal e Capital Milênio Mastercard Black, todos com os mesmos benefícios. 3 acessos ao Lounge Key, 4 acessos cortesia à BRB VIP Club, VIP Club Internacional Ilimitado e Sala VIP Mastercard Black 1 e 2 em Guarulhos. Já o Visa Infinity Capital Milênio, 3 acessos cortesia ao Lounge Key, 4 acessos cortesia à BRB VIP Club em Brasília, Internacional Ilimitado à Sala VIP de Brasília Internacional e nenhum acesso ao Mastercard Black. Já o BRB Dux de Metal te daria acesso ilimitado à Sala VIP Lounge Key, Priority Pass, BRB VIP Club Nacional e Internacional. Já o cartão Ana Justra Visa Infinity, 3 acessos cortesia ao Lounge Key, 4 acessos cortesia à BRB VIP Club Nacional e limitado a Internacional. Já o cartão BRB Visa Platinum, 4 acessos cortesia pela BRB VIP Club Doméstica Nacional. Já o Mastercard Platinum, a mesma coisa. O OAB Mastercard Platinum, o Distrito e o Nacional, 5 acessos cortesia para VIP Club Nacional e 3 acessos cortesia para Internacional. Já o cartão BRB Empresarial, 3 acessos cortesia junto à sala doméstica. Agora chegou a vez das cooperativas, Veja. O cartão Cressol, 4 acessos ao Lounge Key limitado à sala VIP Mastercard Black. Já o cartão Uniprime Mastercard Black, acesso limitado ao Lounge Key e Mastercard Black em Guarulhos. Sicredi Mastercard Black limitado ao Lounge Key e limitado em Guarulhos. Sicoob Mastercard Black Merit, acesso ilimitado à sala VIP Lounge Key e limitado à sala VIP da Mastercard Black. Sicoob Mastercard Black puro, apenas acesso à sala VIP da Mastercard Black. Unicred Mastercard Black, acesso ilimitado à sala VIP da Mastercard Black e acesso ilimitado ao Lounge Key. Unicred Visa Infinity, acesso ilimitado ao Lounge Key. Agora os demais cartões. C6 Bank, 4 acessos ao Lounge Key e limitado ao Mastercard Black. Porto Seguro Mastercard Black, 10 acessos cortesia por ano ao Lounge Key e limitado à sala VIP da Mastercard Black, com exceção dos clientes que têm acesso ilimitado a este cartão, desde que atinja as regras. Já o Visa Infinity da Porto Seguro, 10 acessos cortesia ao Priority Pass ou 10 acessos cortesia ao Lounge Key e acesso à sala VIP Latitude, lembrando que a Mastercard Black também te daria acesso à sala VIP Latitude grátis. Banrisul Mastercard Black te daria acesso a 1 acesso por ano à sala VIP do Lounge Key e limitado à Mastercard Black.
Já o Visa Infinity Banrisul, um acesso apenas pelo Lounge Key. O Banese Elo Nankin, somente se comprar passagem com cartão, te daria acesso ao Lounge Key. Já o cartão BTG+, Mastercard Black, dois acessos cortesia por ano e acesso grátis a Mastercard Black. Esses são os cartões que te dariam acesso às salas VIPs de graça, a essas salas que eu acabei de falar para vocês. Se você então tem um desses cartões, sinta-se privilegiado a ter o acesso grátis. Ou usando o Polaroid Pass, ou usando o Lounge Key, ou usando o Diners, ou usando a sala da Mastercard Black, ou usando aí a sala Latitude, ou ainda o Espaço Go, o Espaço Azul, ou usando o seu aplicativo Dragon Pass. Seja qual for o motivo, seja qual for o uso do seu cartão, use consciente junto às salas VIPs para que você possa desfrutar aí de benefícios espetaculares que o seu cartão tem para você. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então? André Américo, um grande abraço. Daniel Santana, um grande abraço. Mari Mary Soares, um grande abraço. Meu amigo lá nos Estados Unidos, Anderson Emerick, um grande abraço aí para você nos Estados Unidos, meu amigo. Marcelo Fragoso, um grande abraço. Fernando Surek, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.